você que não me conhece, meu nome é Pedro Santos, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E bom, gente, hoje eu vim trazer pra vocês o último vídeo do hashtag Fit Everyday for Week. E bom, gente, hoje teremos um convidado especial e é o único que vai postar vídeo hoje junto comigo, que é o Celo, gente, isso mesmo, o Celo vai postar um vídeo super legal de um tutorial pra vocês. Então assim que você acabar de assistir meu vídeo, corre lá no canal do Celo que vai ter um vídeo super legal pra vocês. E bom, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a baixar efeitos sonoros para os seus vídeos. Bom, gente, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer é entrar no YouTube e procurar por efeitos sonoros. Bom, gente, aqui vai ter vários efeitos sonoros e o que eu recomendo que tem vários legais para o seu vídeo é esse primeiro aqui. Aí você espera carregar. Bom, gente, logo que carregar os efeitos, você vem aqui nessa partezinha, nessa setinha de compartilhar e vem copiar link. Aí você fecha o YouTube e abre o site que vai estar aqui embaixo na descrição. Bom, gente, o nome do site é onlinevideo.converter. Aí você vem, segura aqui nessa parte e clica em colar. E logo depois você vem em começar. Aí vai estar preparando a conversão do vídeo. Bom, gente, logo depois de converter você clica em baixar. Bom, gente, vai estar começando a fazer o download. Aí é só você colocar onde você quiser no seu vídeo. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa seu gostei, se inscreve aqui embaixo no canal. E até o próximo vídeo.